sabe o que eu vou fazer. Tudo bom, né? Não, não vai ter a diferença. Mas sabe onde é isso, não? Se não, já? Eu lá em Bundes, não? Eu lá em Bundes, vai ali, então eu lá em Bundes, vou. Eu já vou lá em Bundes, tu tem que ser. ये माथी तो सेम ही होता है छोटी ऊंचा तो माथी अभी भी कम्पटी भाई कम्पटी होता है ना एक पर्दे की साड़ी चंगी है इसपे चलो एक पर्दे साड़ी है जासो एक पर्दे में क्या इस आगे और तो सब सीधा है Thank you.